Oi, gente. Olha só como esse país é fantástico, como a gente tem coisas para ensinar para o mundo. Todo mundo morrendo de preocupação com as comunidades, porque quando chegar o vírus nas comunidades vai ser uma desgraça, vai ser devastador. Olha só, jornal O Globo de hoje. Jornal O Globo de hoje. Lê só uma coisinha para vocês aqui. O que está acontecendo nas comunidades do Rio que não passou pela cabeça de ninguém, porque ninguém conhece o Brasil não é para principiantes. Numa das comunidades do Rio, ontem, durante a tarde, um carro de som circulando, dizendo o seguinte: venho aqui a pedido da diretoria das áreas 15, 13, AP e Karatê. Iremos fazer toque de recolher, porque ninguém está levando a sério. Quem estiver na rua de sacanagem ou batendo perna vai receber um corretivo e vai ficar de exemplo. É melhor ficar em casa de molho. O recado já foi dado. Na outra comunidade, o recado era mais simples e mais direto. Quem for pego na rua vai aprender a respeitar o próximo. Pronto. Porra. Vocês acham que é porque que o vírus vai devastar quem nessas comunidades? O mundo tem que aprender com a gente. Beijos.